Aprenda 5 palavras por dia comigo e passe o exame de proficiência da língua chinesa nível 1 em um mês. Vamos lá. Por favor, repita comigo. Ai. Ai. Wo ai ni. Ba. Ba. Wo ba sui. Baba. Baba. Wo de baba shi 中国人 杯子 杯子 给我一个杯子 北京 北京 北京在哪里 你学会了吗